Olá, internautas de todo o nosso país, boa noite. É um grande prazer falar com vocês de novo nesta quinta-feira. Esta quinta, muito bem acompanhada agora com o tempo triste. Estou aqui com o deputado federal de contato, ambientalista, lutador na luta também do Sem Terra, da agricultura familiar. Estou com o deputado Célio Moura, grande deputado de Tocantins, está sentindo muito de perto os efeitos do governo Bolsonaro, em especial na pauta ambiental, e também com a deputada professora Rosa Neide, uma militante na área da educação, mas hoje uma grande guerreira, junto com o Célio Moura, junto com o deputado Moura, no enfrentamento essa grande nova pandemia que vivemos, e são os incêndios que estão acontecendo em todo o país. Eu quero começar fazendo uma provocação. Vamos tentar dividir esse bate-papo em três pautas. Primeiro, o que nós estamos vendo aí que está acontecendo. Ver, mostrar o que estamos fazendo. E, finalmente, os desafios para o futuro. Mas eu quero começar aqui com uma provocação que o deputado Newton Tato fez comigo recentemente. Ele, quando nós começamos o trabalho, não presente na Câmara, ele fala assim: Enio, você como líder da bancada, preocupe-se, porque tem outra pandemia se aproximando. Isso ele me falou mais de uma vez, e eu perguntei o que é. Ele falava: é de novo a questão dos focos de incêndio na Mata Amazônica, um incêndio que vai ocorrer, esse ano será muito pior. Mas claro que nós trabalhamos no dia a dia com as pautas, você mata um leão por dia. Infelizmente, Milton Tato estava correto quando disse isso. Mas bastante tempo, isso quer dizer de uma maneira muito específica. Já sabiam o que ia acontecer, os militantes ambientais sabiam do que estava ocorrendo e o governo não fez nada. Por isso, seria importante nós ouvirmos agora, pela ordem do Milton, que faz essa análise, que faz esse compromisso de luta ambiental, e depois eu pegar a Rosa e o Célio, porque o Milton pode fazer análise, mas quem está sentindo de fato isso em seus respectivos estados é a Rosa Neide e a Rosa Neide. Então, Milton, por favor, você poderia retomar essa análise que você fala há muito tempo que você fala para a nossa bandeada. Primeiro, eu quero cumprimentar aqui o nosso líder Enio Véry, a deputada Rosa Neide, Moura. Eu não sei, Enio, para o pessoal, inclusive da técnica, eu estou tendo o retorno da minha fala. E também tinha muito retorno na sua entrevista. Na minha também. Eu vou tentar arrumar esse problema. Falar de forma. Só um minutinho, deputado Milton Tato, por favor. Sério, você não está com o aparelho de celular e o computador ligado? Estou muito próximo, no mesmo link? Não, eu não. Não roda. Não, também. Vamos lá, Milton. Enio, eu primeiro que a própria ciência, as pesquisas vêm demonstrando que a vida no planeta está num risco iminente da forma como ela é hoje, em função de todo o debate sobre as mudanças climáticas, tá? Então, a própria pandemia é um reflexo da forma como a gente se relaciona, em especial com o meio ambiente, em especial a forma como produzimos alimento. Aí eu estou falando nós, humanos. Tá? Então, cada vez mais animais confinados, né, e esse manuseio pode provocar vírus como esse que a gente está vivendo. Ao mesmo tempo, nós temos, por parte do governo Bolsonaro, tá? não uma ausência de política, na verdade, uma política antiambiental. Então, nós precisamos, né,
O fato de não ter uma política ambiental já seria muito grave para um país como da dimensão do Brasil, pelas florestas que tem e pela importância que o Brasil tem nesse debate sobre as mudanças climáticas no âmbito internacional, em especial por causa da floresta amazônica, mas não só, tá? Por ser a maior floresta tropical que detém ali boa parte da biodiversidade do planeta. Tá? Então, o Brasil já tem uma importância nesse sentido, e a ciência vem mostrando isso. O que a gente tem hoje é, por parte do governo Bolsonaro, uma ação deliberada e ideológica tem nesse sentido de fomentar cadeias produtivas, tá, que vão degradar cada vez mais o meio ambiente. Estou falando, em especial, exploração minerária, exploração de madeira e da monocultura, daquilo que a gente tem de mais atrasado do agronegócio no Brasil. Eu falo do agronegócio expansionista, que não é procurar, entendeu, ter mais produtividade no espaço que já tem aberto, mas, pelo contrário, cada vez mais expandindo para cima das florestas. E aí, o que a gente assistiu desde o início do governo Bolsonaro? Um desmonte de todo o sistema que o Brasil construiu com muito custo, com apoio internacional, e em especial durante o governo do presidente Lula, e que foi aprimorando, inclusive, o sistema também com o governo da presidenta Dilma, onde a gente fez uma diminuição em 80% do desmatamento da Amazônia. Então, isso deu um outro patamar de reconhecimento internacional para o Brasil e fez o Brasil ter uma altivez, inclusive, nos debates nesses fóruns internacionais da biodiversidade, dos objetivos do desenvolvimento sustentável, como também nas conferências do clima. Como ele desmontou todo o sistema que tinha de monitoramento e controle de desmatamento, criminalizou os agentes fiscais em campo, desestruturou, né, o IBAMA, o ICMBio, a FUNAI, que são órgãos que têm, né, responsabilidades para cuidar do patrimônio ambiental do povo brasileiro, como também das populações tradicionais, em especial povos indígenas, quilombolas, e cuidado, inclusive, das áreas públicas, das terras públicas. Ao mesmo tempo, ele fez um discurso de criminalização, então, dos servidores, e também um discurso de criminalização jogando a responsabilidade por aumento de desmatamento e queimada para terceiros. Vocês lembram o caso, né, que faz um ano agora, quase um ano, quando ele tentou criminalizar brigadistas lá em Alter do Chão, no Pará, como também quando teve aquele vazamento de óleo no Nordeste, que afetou drasticamente tanto o meio ambiente e a biodiversidade aquática, com consequências ainda que vai se prolongar por muito tempo, como também toda a cadeia do turismo, onde ele jogou a responsabilidade também em ONGs. Tá? E aí ele foi, então, com o discurso, ele joga a responsabilidade nos outros, demitiu toda a coordenação de operação de fiscalização no campo, desqualificou as informações produzidas pelo INPE, né? O Brasil, lembrando que o Brasil montou um sistema reconhecido como o melhor sistema no âmbito internacional para monitoramento de queimada e desmatamento. Então, ele veio desqualificando aquilo que produzia de informação, né, toda a estrutura que tinha montada, criminalizando e incentivando no discurso a criminalidade em especial na Amazônia. O que a gente está vendo? Né? Depois, com pressão internacional, em especial dos fundos de investimento, tá, e pressão também da sociedade brasileira, ele montou uma operação de garantia da lei e da ordem, levando a coordenação das operações da Amazônia para o vice-presidente Hamilton Mourão, só que não dialogando com aquilo que tinha de expertise que foi estruturado ao longo do tempo, entendeu? Né, sob a coordenação do IBAMA. E aí hoje a gente tem os militares batendo cabeça na Amazônia, gastando muito mais dinheiro do que se gastava antes com o sistema de fiscalização. Tá? E o que a gente está verificando é que as imagens de satélites não mentem. Então, nós já tivemos ainda no ano passado um aumento de desmatamento de 35%. Este ano vai ficar acima, inclusive, desse desmatamento, e em pleno período da pandemia e em pleno período de operação de garantia da lei e da ordem com as Forças Armadas em campo.
Então, estou dizendo o seguinte, aquilo que a gente está assistindo, então, de desmatamento, de queimada na Amazônia, e agora aqui no Pantanal, com essa mortandade de animais, é fruto, tá, de uma política deliberada por parte do Bolsonaro, por parte do ministro Salles, por parte do Mourão, entendeu? Para criar espaço para a expansão daquilo que a gente tem de mais atrasado na mineração, na exploração florestal, né, e no modelo da monocultura. Obrigado, Milton. Essa introdução ela é muito importante. Nós vamos conversar agora com uma companheira e um companheiro que estão sentindo na pele e em todos os sentidos, diga-se de passagem, os efeitos dessa tua análise. Deputada Rosa Neide, fala para a gente um pouco aí o que vocês estão vivendo e depois vamos ouvir o deputado Célio Moura. Boa noite, companheiros, companheiro Enio, companheiro Nilton, companheiro Célio. Muita honra em estar com vocês nessa noite. Eu estou com os olhos verdadeiramente ardendo, parece que tem pimenta, né? Não está sendo fácil estar aqui em Cuiabá neste momento. Está no município de Cáceres, onde o Pantanal é muito próximo, né? Dentro do Pantanal, município de Poconé, que nós visitaremos no sábado, eu e o companheiro Nilton. Está muito difícil. Então, o deputado Nilton fez realmente uma introdução muito significativa. A gente está vendo o histórico da degradação no Brasil, da degradação ambiental, da ganância, da posse da terra, mas o Estado brasileiro tinha política de controle. Depois da entrada do governo Bolsonaro, e com o exemplo que ele deu logo na entrada, né, ele estabeleceu, inclusive, o Dia do Fogo, que aconteceu aqui nos estados do Norte e do Centro-Oeste no ano passado, foi um chamamento do governo para que ateasse fogo nas fazendas, nas áreas de mato, nas florestas, para abrir, para plantar, né? O que temos de área aberta no Brasil para fazer grande agricultura, agricultura de escala, é mais do que suficiente para dobrar a produção que temos hoje. Mas hoje, o que tem Mato Grosso, que é o maior número de focos de incêndio do país, a gente tem a diferença hoje do número muito maior de focos no Pantanal. A gente sempre viu a floresta queimando, o cerrado queimando, mas a gente tinha algumas queimadas no Pantanal. E o Pantanal, companheiros, esta é a melhor época do ano de visitas ao Pantanal, né? Se não fosse o desastre e a tragédia atual. É onde os animais estão todos próximo das estradas, os animais estão nas lagoas que tem ao longo das estradas dentro do Pantanal e os turistas vêm para fazer visita. Hoje vem para engolir fumaça. Então, o que mais eu, como cidadã mato-grossense, que vivo aqui há 40 anos, que mais sofro nesse momento é ver que este bioma é um bioma único, né? O Rio Paraguai, que é o principal rio que banha o Pantanal, ele nasce exatamente na cidade que eu chamo de minha cidade, que é a cidade de Diamantino. São duas cidades, Diamantino e Alto Paraguai, e ele nasce na divisa dessas duas cidades. São sete lagoas, né? Algumas já secando. A principal é a Lagoa da Princesa, e ele é a parte mais alta, onde hoje é praticamente toda tomada pelo plantio de soja, a nascente do Rio Paraguai, despejando agrotóxico, isso há muito tempo. Então, a devastação é forte, o desmatamento é forte na área de Planalto, onde nasce o rio. E o rio corre na planície, fazendo a maior área úmida do mundo, que é o Pantanal. E aí, Enio, você que está aí no Paraná, o Pantanal, na realidade, ele abre esse grande vale que vai até o sul do país, né? É nessa área úmida, em torno do Rio Paraguai, passa todo o estado do Mato Grosso do Sul e depois Paraguai, toda a área pantaneira, e aí que é o deslocamento de águas desse banhado para que mais chuvas, mais umidade chegue ao sul do país e chegue aqui à nossa região. Então, o que nós estamos fazendo neste momento, o humano está fazendo neste momento, com este governo que não tem nenhum controle, destruindo este bioma extremamente importante para a vida, né? Nós temos hoje 15% deste bioma completamente queimado.
Então, lá tem catalogado 263 espécies de peixes própria do bioma do Pantanal, 41 espécies de anfíbios só deste bioma, 113 répteis que vivem aqui, 463 espécies de aves. É um santuário, né? A ave, que é o símbolo do Pantanal, o tuiuiú, que está todo mundo morrendo. Você olha animais que só tem aqui sendo completamente destruído. Então, a beleza exuberante do Pantanal, que chama a atenção do mundo nesse momento, está completamente sendo destruído por chamas que têm 30, 40 metros, paredões de chama de 100, 200 metros. A Defesa Civil não está conseguindo reservar uma área para fazer o socorro de animais. Nós estamos aqui com mais de 1000 voluntários no estado, pessoas estão deslocando o Brasil inteiro para vir para cá. Então, é uma tragédia. E como o Nilton disse, essa tragédia a gente pode chamar de uma tragédia anunciada, porque isso vinha acontecendo, essa questão do desmate, da produção em grande escala, da criação do Maria, do Rio Paraguai, tudo isso estava sendo planejado e a gente sabe que virou um negócio. E muita gente diz, fogo é negócio também. Mas depois que o governo começou a destruir os órgãos de controle, o governo fez um embate com o INPE, dizia que o INPE estava mentindo. E as coisas foram acontecendo, as pessoas também foram sentindo a liberdade de ir criando mais situações que só vieram a prejudicar o Pantanal. Então, está em Mato Grosso hoje, né, com mais de 4 mil focos de queimadas, de fogo, e o Pantanal sendo a maior seca dos últimos 50 anos. Falar 50 anos atrás teve uma grande seca, mas não tinha nenhum controle, né, da gente ter certeza que era realmente que tamanho de seca foi essa. Mas teve uma grande seca. A Universidade do Estado controla, tem gráficos de controle dessa seca, que não chega nem próximo. As queimadas de 2020, Enio, já são maiores que a dos últimos 6 anos juntas. Então, o que está acontecendo aqui é uma tragédia, é uma tragédia. Não podemos, o homem pantaneiro, a mulher pantaneira, o indígena, o ribeirinho, as pessoas que vivem aqui, eles estão dizendo... Os peixes estão sendo cozidos, animais estão assados. E nós estamos vendo áreas indígenas que tem dentro do Pantanal, as aldeias todas sendo queimadas, pessoas sendo retiradas pressas. Então, nós estamos destruindo o que de beleza, o que de natureza a gente tem aqui. O Pantanal é um patrimônio natural do Brasil, é um patrimônio natural da humanidade. E nós estamos perdendo esses desmandos que está acontecendo no Brasil. Então, apoiado por você, pelo companheiro Nilton, por toda a frente parlamentar em defesa do meio ambiente, nós teremos aí no sábado uma diligência aqui, nós teremos uma frente parlamentar já aprovada pela mesa da Câmara dos Deputados, e eu, nesse momento, faço um pedido de socorro aqui. Tem que ser uma ação suprapartidária. A gente tem que entender que o governo que está... Neste momento no comum do país, não pode deixar que nós, parlamentares, estejamos juntos numa situação desta e sem deixar legado para o futuro. Quem tem filhos, tem netos, tem bisnetos, pode dizer o que nós estamos deixando. A nossa casa comum, como diz o Papa Francisco, nós estamos destruindo, não vai ter casa comum. Né? E nesse sentido, a gente tem que juntar as forças, estudar, as nossas universidades estão aqui fazendo um trabalho... Os hospitais universitários estão lá no Pantanal tentando resgatar animais. Aquela patinha de onça mostrada aqui na fotografia no início, inchada. São as pessoas carregando onças completamente à deriva, morrendo, asfixiadas de fumaça e queimadas, literalmente, dentro do Pantanal. Tem turista do mundo inteiro que vem ao Pantanal nesta época do ano tentar achar uma onça para fazer uma foto. Já acompanhei isso de perto no Pantanal. Turistas da Europa inteira, principalmente da Ásia, aqui com as câmeras ligadas o tempo todo, com os olhos colados na margem do rio, aguardando a chegada da onça. Agora as pessoas estão aqui tentando socorrer e salvar a onça, algumas que ainda restam ao longo dos rios do Pantanal. Então, muito sofrido, muito triste, estamos aqui pedindo socorro, vocês já nos socorreram. Eu acho que é hora do parlamento brasileiro, independente da coloração partidária, olhar o que está acontecendo em nosso país.
Muito obrigado, Rosa. Muito triste, de fato, esse quadro. Célio, o que, que você nos fala de Tocantins? A situação é tão trágica assim também? Quero cumprimentar você, meu amigo Hélio. Cumprimentar também, muito prazer, o Milton Tato, esse companheiro ambientalista que a gente conhece há tantos anos pelo seu trabalho. A companheira Rosa Leite, que também tem um trabalho muito importante na Câmara dos Deputados, em defesa do Mato Grosso, do Pantanal. É com muita tristeza que nós estamos vendo o que está acontecendo, companheiro Hélio. Aqui no Tocantins também não é diferente. A área do Cantão, que é uma área do Tocantins que divide com o Mato Grosso, está totalmente em chama. A Amazônia também pegando fogo. Né? Enquanto isso, o Ibama paralisado, sem ação, sem funcionários, as multas foram canceladas, você não vê mais carro do Ibama andando na Amazônia, aqui no norte do Tocantins, principalmente. Nós estamos vendo também que a FUNAI e o INCRA estão paralisados e o governo federal não faz nada. A gente esperava que o governo ia agir, porque nós avisamos isso lá atrás. Tanto eu, quanto a companheira Rosa Neide, quanto o companheiro Faleiro, Ayrton Faleiro, nós temos na tribuna da Câmara várias vezes que este ano seria o ano do desastre ambiental da Amazônia e do Mato Grosso, essa parte do Mato Grosso, a parte da Amazônia Legal. Nós estamos vendo que as nossas florestas estão sendo dizimadas. No Pantanal, o Cerrado. O Cerrado está uma tristeza, companheiros e companheiras. É uma dificuldade enorme o que está acontecendo. As notícias que chegam são as piores possíveis. O governo criminalizando, né, os próprios trabalhadores que estão lá lutando para poder apagar os fogos na floresta, o governo Bolsonaro dizendo que quem está colocando fogo na floresta são os próprios índios, são as pessoas que estão lá, muitas das vezes, colocando a sua vida em risco para poder apagar o fogo da floresta. As denúncias internacionais também foram feitas, e aqui eu quero parabenizar a nossa bancada, a bancada do Partido dos Trabalhadores, o nosso líder Enio, não tem faltado a todos os pedidos que a bancada faz para que a gente possa ter condições de fazer as denúncias. O Partido dos Trabalhadores é um dos únicos que está preocupado com a situação do Pantanal, da Floresta Amazônia e do Cerrado, do Centro-Oeste brasileiro. Eu estou vendo, por exemplo, a anulação dos autos de infração. Não é possível que isso continue acontecendo, meus amigos e minhas amigas. Olha, tem uma questão, por exemplo, o Bolsonaro, na sua campanha eleitoral em 2018, ele esteve em Marabá e, numa reunião com fazendeiros, ele garantiu que poderiam entrar para poder abrir as matas para plantar, para fazer com que os pastos, a agropecuária, o agronegócio pudesse aumentar, e garantiu que não iria demarcar mais um metro de áreas indígenas. E isso está acontecendo. Nós estamos vendo isso acontecer. Os quilombolas, os índios, agora na pandemia, quanta gente morreu, quantos índios, né? Muitas das aldeias estão sendo dizimadas. Como a nossa companheira Rosa Neide falou, vai ter muita espécie do Pantanal e do Cerrado que vão ser dizimados. E o governo federal poderia utilizar a Força Aérea Brasileira, o Exército Brasileiro, que em vez de estar nos quartéis passando óleo nas suas armas, poderiam estar lá no Pantanal,
podia estar lá na Amazônia lutando para acabar com fogo, né? Com o desmatamento que foi denunciado lá atrás. O ministro do Meio Ambiente disse naquela reunião do Ministério que iria passar a boiada e realmente passou a boiada. E a fala dele com o vice-presidente da República não bate. Um fala uma coisa, outro fala outra. Por isso, nós queremos dizer que o Tocantins está na mesma situação da Amazônia inteira e também do Jalapão, também lá da Serra das Andorinhas, que é uma região estratégica também, ambiental, e também está em chamas na região do sul do Pará. E, por último, meu amigo Enio Verre, minha companheira Rosanete, deputado Nilton Tato, nós precisamos continuar nessa luta. E aí eu acho que essa visita que os deputados farão ao Pantanal a partir de amanhã será de suma importância para fazer um relatório oficial para o Congresso Nacional da situação que passa o Pantanal, que passa a Amazônia brasileira. O Tocantins, muita fumaça, muito fogo. Palmas, a capital, está cercada de fogo na Serra Geral. E parece-me que o governo federal não quer fazer nada. Simplesmente, muitas das vezes, o presidente da República, esses dias, ao falar com uma criança que estava fazendo entrevista com ele, quando ela disse que o Pantanal estava pegando fogo, ele deu uma risada encarada. Ou seja, ele brinca com a situação ambiental brasileira. E, para concluir, também os nossos lutadores pelo meio ambiente, pela floresta, Chico Mendes, foi assassinado, a irmã Dorothy, padre Josimo, e agora, recentemente, Deus levou Dom Pedro Casal d'Água, também um dos lutadores pela floresta, um dos lutadores pelo Pantanal brasileiro, pela Amazônia, que também nos deixou. Nós estamos órfãos. Nós precisamos que a Câmara dos Deputados possa fazer o seu trabalho, possa garantir que no ano que vem não aconteça a mesma coisa. E eu quero aqui agradecer este espaço, né, e dizer que é só com a força do parlamento, com a presença dos deputados do PT e dos outros partidos, que a gente pode pressionar o presidente Rodrigo Maia para que faça com que alguma coisa aconteça no Pantanal, na Amazônia e no Cerrado brasileiro, porque, infelizmente, é o maior desastre ecológico da história. Muito obrigado. Célio, olha, parabéns pela sua intervenção. E eu quero ressaltar que você fez um link, né, na segunda rodada que nós vamos ter, que nós não vamos ter muito tempo, mas você fez um link que eu julgo muito importante. A bancada do Partido dos Trabalhadores conseguiu a aprovação do presidente Rodrigo Maia da comissão externa. Essa comissão externa que vai, pelo que a Rosa já nos antecipou, amanhã mesmo já deve começar presencialmente a ver o que está acontecendo. Então nós temos nessa comissão externa um papel, usando o linguajar, parece que nós quatro temos uma formação muito próxima, a partir da igreja, tem um papel aí de denunciar, né? Anunciar, nós já anunciamos o primeiro ponto, mas de denunciar o que está acontecendo, já que é o papel nosso de parlamentar e dos profetas, que é anunciar e denunciar. Muito bem, a segunda rodada que eu vou começar com você, Nilton, depois Rosa, depois Célio, é a expectativa dessa comissão externa. Primeiro, eu quero, me permitam até, mas eu tenho que agradecer ao presidente Rodrigo Maia, que ele, vocês sabem, é tudo de forma remota, ele já estava com a Covid, nos atendeu, e de forma rápida, porque ele atendeu tanto a criação da comissão externa, dessa questão dos incêndios aí, da floresta amazônica, nos atendeu numa comissão externa para também negociar a greve dos trabalhadores e trabalhadoras do Correio, e também aprovou
uma demanda que nós tínhamos da Comissão de Direitos Humanos, a figura do deputado Helder Salomão, a parceria com a ONU, um recurso que já veio. Então, eu quero aproveitar aqui para reconhecer a sensibilidade do presidente Rodrigo Maia nessas três demandas do Partido dos Trabalhadores, que foram aceitas de forma muito rápida. Mas, voltando à nossa pauta aqui, Milton, apenas o seguinte, a gente só vai lá visitar, para quem está nos ouvindo, os internautas, vamos dizer o seguinte, tá, vocês vão pegar um avião, vão para lá, vão olhar, e daí? O que exatamente é o papel dessa comissão externa olhando a partir da ótica de vocês três? Qual seria o desafio? Enio, bem lembrado aí, para quem tem, né, a origem da própria militância política, social da igreja, né, da teologia da libertação, bem lembrado esse termo da denúncia profética, tá? E eu falo da denúncia profética porque o PT, pelo seu tamanho, pela sua responsabilidade, por tudo o que fez já pelo Brasil, tá? Inclusive nessa agenda ambiental, como disse na primeira intervenção, foi o presidente Lula que começou a montar um sistema de monitoramento e controle de desmatamento que reduziu o desmatamento na Amazônia em 80%. E foi nos nossos governos que mudamos, inclusive, a postura de muitos líderes mundiais nos debates, em especial no Fórum de Mudanças Climáticas, onde os países em desenvolvimento começaram a ter um protagonismo maior, chamando, inclusive, a responsabilidade dos países desenvolvidos em aportar recursos e tecnologia para que os países em desenvolvimento não trilhassem o mesmo caminho que foi trilhado pelos outros países, porque o planeta não aguenta, tá? Então, para quem já fez tanto dentro do Brasil e que influenciou, inclusive, no âmbito internacional, nesse debate sobre meio ambiente no âmbito internacional, mostra que a gente não vai, entendeu, numa comitiva lá na região simplesmente para denunciar, tá? Que é importante fazer a denúncia, porque o que a gente está vendo lá, como o deputado Rosa Neide já informou, primeiro, o impacto que tem da mortandade de animais, da biodiversidade, tá? Então, a gente está perdendo ali, né? Estou falando de espécies importantes que vivem no Pantanal, uma coisa absurda. Todo mundo está acompanhando aí na imprensa as imagens, tá? São chocantes essas imagens. Mas tem uma consequência econômica que vai perdurar em função dessa queimada, muito grave. Então, toda a cadeia do turismo. E quem sofre mais são os mais pobres lá dentro do Pantanal, tá? E parte disso aí é decorrente de quem está um pouco acima no Planalto, porque o Planalto todo está sendo desmatado para plantar soja, milho, tá? E aí depois tem consequências também para a planície, para a parte alagada do Pantanal. Então, tem uma consequência econômica, social, que vai perdurar, não só nesse momento que está restringindo as visitas, né, do turismo, mas vai perdurar por um bom tempo. Então, nós estamos indo para lá, então, primeiro, para denunciar, entendeu, a falta de ação por parte do governo federal, que desmontou o que tinha de sistemas de pré-fogo, de previsão contra o fogo, não tem dado apoio, entendeu, para as ações locais. Então, você tem governos do estado mais ou menos atuando, tem muita ação de voluntários, seja para apagar o fogo, seja para resgatar e cuidar dos animais, tá? Mas você não tem ação nenhuma por parte do governo federal. Você tem, e é uma coisa que é importante dizer, o Bolsonaro está indo para o Mato Grosso agora, e simbolicamente ele está indo para Sorriso, tá? Completo, que é onde, que é aquilo que é simbolicamente o modelo do agronegócio de produção de soja exportador com veneno, né? Tanto é que é o lugar onde você tem o maior índice de contaminação de agrotóxico, inclusive para crianças, tá? Estou falando, inclusive, crianças que estão aumentando, no leite das mães tem agrotóxico, tá? Só para as pessoas saberem do que é que eu estou falando. Então, simbolicamente, ele está indo para lá, para esse lugar, entendeu? Para Sorriso, e não para o Pantanal.
E nós vamos para lá também para dialogar com os pantaneiros, com as organizações da sociedade civil, né? Com camponeses, enfim, com pescadores, tá? Também com as autoridades locais, para ver que medida que o parlamento pode fazer. E que medida que o parlamento pode fazer é pressionar, convocar, entendeu, o Ministério da Defesa, convocar, entendeu, o Ministro do Meio Ambiente, convocar, entendeu, o próprio ministro, vice-presidente da República, porque o Mato Grosso, tá, ele faz parte da Amazônia Legal e o comando ambiental está sobre o mandato do vice-presidente, tá? Não é mais nem do ministro do Meio Ambiente. Então, o vice-presidente da República, o Milton Mourão, tem responsabilidade, sim, do que está fazendo lá. Então, é cobrar isso, né? Convocar, apurar as responsabilidades, tá? Nós também temos que apurar a responsabilidade e também debater do que é que nós podemos aprimorar do ponto de vista da legislação. Então, faz um tempo que está parado na Câmara o projeto do Pantanal, especificamente, e que agora nós precisamos dar um start, entendeu? Para poder fazer um amplo debate, para acertar nesse projeto algumas políticas permanentes de proteção ao Pantanal e do povo que vive ali no Pantanal e que depende do Pantanal. Sim, Enio. Muito bom, Nilton. Rosa, você gostaria? Seria importante você complementar a partir da ótica aí, no meio do fogo, o que você poderia dizer sobre a expectativa dessa nossa comissão? Olha, eu acho que a expectativa na criação foi muito positiva, ela já deu frutos aqui no Estado, a imprensa vem fazendo um trabalho relevante, eu estive em todos os canais de imprensa aqui, dando explicações sobre o trabalho da comissão, o que a gente pode catalogar, levantar, trabalhar junto com as universidades, para na comissão externa você ter realmente um indicativo do que fazer. Nesse momento é apagar o fogo, mas na sequência que o fogo não volte nos anos seguintes. A gente sabe que tem queimada controlada, antigamente tinha toda a orientação de queimar em dezembro, na época da chuva, que não haveria problema e nem uma situação que gerasse uma tragédia como essa, e depois acabou tudo, não tem mais controle de nada e virou o que virou. Então, a expectativa é que realmente, a partir do Legislativo brasileiro, porque o Senado está junto também, tem uma comissão criada pelo Senado, através do senador aqui de Mato Grosso, que estarão junto conosco. Então, inclusive, já foi feito o contato do senador Wellington Fagundes, para que a gente possa fazer aí uma comissão mista, eles integrarem no trabalho, até para que a gente tenha os indicativos de uma forma que o Pantanal ganhe nos próximos anos. Então, o companheiro Nilton aqui já disse, a parte do Planalto foi toda devastada. A ganância, a corrida à mina de ouro, que é exportar soja desonerada completamente de impostos, e cada vez mais com dólar alto agora. Então, as terras preservadas viram ouro. Então, quanto mais plantar, colher, exportar e guardar dólar, investir dólar no exterior. Então, nós temos que dar um basta nisso. E a expectativa das pessoas é que a comissão possa ajudar a gerar uma legislação que garanta olhar o Planalto para que as nascentes sejam recuperadas, as áreas sejam divididas e separadas onde é nascente, para que o agrotóxico não contamine completamente as cabeceiras, especialmente no Rio Cuiabá, do Rio Paraguai, do Rio Taquari, que são os três principais da bacia do Pantanal, e que a gente possa não repetir o que está acontecendo agora nos anos vindouros. Então, Enio, eu posso te dizer que gerou uma expectativa muito grande, inclusive entre aqueles que produzem, que tem muita gente consciente que já diz assim, não dá mais para ficar como está. Porque eles estão percebendo também que essas imagens que correm o mundo faz com que Mato Grosso e todos os estados que plantam e exportam sejam olhados como estados que destroem a natureza. E fogo, natureza destruída, animais mortos, exportação não combina muito com as pessoas que têm consciência em outros países. Então, nesse sentido, eu acho que é um trabalho, e será um trabalho muito relevante. As pessoas virão aqui para fazer a denúncia e o anúncio na sequência do que nós podemos fazer na legislação brasileira e cobrar do governo federal,
cadê as Forças Armadas aqui nos ajudando? O Exército aqui, instalado em Mato Grosso, disse, estamos à disposição, precisamos de uma ordem do ministro da Defesa. Imagina, nesse momento, bater cabeça esperando a ordem enquanto o fogo devasta tudo. Então, a expectativa é realmente de que tenha um efeito positivo. Também agradeço ao presidente da Câmara, Rodrigo Maia, pela rapidez com que ele atendeu e fez com que as coisas caminhassem. Então, estaremos lá sábado e domingo, e a partir da próxima segunda-feira, com a nossa comissão externa já implantada, vamos ouvir a todos que temos que ouvir, vamos encaminhar esse trabalho com muito esforço para dar resposta que a população merece. Muito bom, Rosa. Célio, e você tem uma vantagem sobre isso, Célio? Você é um operador do direito, você é advogado, então junta a nossa luta política com essa concepção do direito. Como é que você vê isso nessa lógica do direito e também como alguém que representa o Tocantins nesse momento tão difícil? Companheiro Enio, olha, sinceramente, o que nós estamos vendo atualmente é o governo federal fechar os olhos para a maior tragédia ambiental que nós estamos vendo nos últimos tempos. Ela foi dita lá atrás, né? O Nilton Tato, companheiro da Frente Ambientalista, sabe muito bem disso, que a gente já estava dizendo que a Amazônia, o desmatamento ia ser triplicado, né? O Mato Grosso, nós sabemos que o Pantanal estava indefeso, enquanto isso o governo federal está dizimando o INCRA, dizimando a FUNAI, o IBAMA, o ICMBio, o INPE. Nós precisávamos de fazer com que este presidente da República tivesse a responsabilidade de fazer com que os órgãos ambientais, os órgãos fiscalizadores, tivessem uma ação mais robusta, porque somente a gente, a força do parlamento, porque quem está gritando, quem está pedindo, quem está clamando por socorro, são os deputados federais e principalmente da bancada do Partido dos Trabalhadores. E essa comissão externa, que foi aprovada pelo presidente Rodrigo Maia, sem sombra de dúvida, é o único caminho sério que nós estamos vendo para o Pantanal. Nós não vemos os aviões da FAB, cadê esses aviões para combater esse fogo no Pantanal? Cadê o exército brasileiro? Milhares e milhares de soldados aí só fazendo, polindo os seus fuzis, em vez de estar lá com a sua ferramenta para apagar o fogo. Não é possível. As Forças Armadas caladinhas, quietinhas nos seus quartéis, e o país pegando fogo, a Amazônia queimando, a floresta toda incendiada, fumaça da Amazônia chegando em São Paulo. A nossa companheira Rosa Neide aí com os olhos vermelhos de fumaça do Pantanal. Daqui uns dias nós vamos ter o lobo guará do Cerrado só daqueles animais que são colocados em cima das mesas, empalhados, né? A onça preta, a onça parda, a onça pintada vai virar somente retratos na parede. E isso, lamentavelmente, o governo federal tem total responsabilidade do que está passando. O ministro do Meio Ambiente, irresponsável, despreparado, mal intencionado, as suas ações são criminosas. E o Brasil todo sabe disso, né? Quantas vezes nós, mesmo do Partido dos Trabalhadores, provocamos o Supremo Tribunal Federal contra ações do Ministério do Meio Ambiente, que não defende o meio ambiente coisa nenhuma. E aqui eu gostaria de pedir à nossa companheira Rosa Neide que nesse relatório fosse incluído uma exigência para que o governo federal faça cumprir a lei e retorne esses órgãos de defesa do meio ambiente,
esses órgãos de fiscalização, porque não tem como ficar do jeito que está. O mundo inteiro está vendo o que está acontecendo no Pantanal, está vendo o que está acontecendo na Amazônia e no Cerrado brasileiro. O lobo-guará só vai estar na nota de R$200 daqui a um dia. Porque, infelizmente, o governo não vai fazer nada se tiver uma ação forte, robusta, do parlamento brasileiro. E aqui eu quero parabenizar nosso líder, NUVR, pelo esforço, pela determinação de estar sempre buscando ajudar a bancada nas suas reivindicações, principalmente na criação dessa comissão externa, que terá um trabalho grandioso. Eu não vou poder ir, porque sou do grupo de risco, estou já com 65, 67 anos já, e eu não vou dar conta de acompanhar meu amigo Nilton Tato com a sua botina lá no Pantanal, mas estarei, sem sombra de dúvida, torcendo para que esse relatório da comissão externa possa ser o guia que nós vamos acompanhar, que nós vamos cumprir para poder salvar o Pantanal, a Amazônia e o Cerrado do Centro-Oeste brasileiro. Muito obrigado. Célio, nós agradecemos, e os internautas que estão nos assistindo perceberam que o tempo voa, né? Um bate-papo desse, e até porque temos que fazer um elogio público à bancada, sem dúvida nós temos a bancada aqui representada por nós, né? Por nós quatro, é um orgulho ter pessoas como esses companheiros e companheiras que aqui estão, e sem dúvida nenhuma, orgulho para o PT termos um grupo como esse. Nós temos mais um tempo mínimo para encerrar. Eu vou dar mais 2 minutos para a fala final de cada um, por favor, dentro da expectativa, claro, que cada um tenha e sobre os desafios que nós temos para o futuro. Nilton, por favor. Não, Enio, eu queria aproveitar aqui, inclusive, a oportunidade e aí parabenizar você, porque cada ação deliberada contra o meio ambiente, contra populações tradicionais, o PT, desde o início do governo Bolsonaro, mostra uma reação, ou dentro do parlamento, no sentido de apresentar projetos de leis para poder cancelar ação infralegal, né, como portaria, tá? Ou até ações na justiça. Portanto, para quem está acompanhando, o PT é protagonista em pelo menos 2 ações de responsabilidade do ministro Salles e do Bolsonaro, por causa do Fundo Clima e por causa do Fundo Amazônico. Parabenizar, entendeu? Em nome do nosso líder, o Enio Velho, né, que é uma ação da bancada como todo e do partido, tá? Do partido, né, nesse sentido. A outra coisa que é importante para que as pessoas fiquem atentas aí, o PT avançou muito, na próxima semana vai estar lançando um plano, né, de reconstrução, transformação do Brasil. E ali o PT avançou muito naquilo que é necessário fazer de curto, médio e longo prazo para poder incorporar preocupação com relação ao meio ambiente. Seja de como é que você produz, entendeu, o alimento, o nosso sistema de agricultura, como é que protege a Amazônia, como é que você aproveita a rica biodiversidade para um projeto de país que nós queremos construir, que seja inclusivo, que enfrenta a desigualdade e que respeita o meio ambiente. Então, acho que é essa toada, entendeu? Né? Quando junta a bancada toda, a gente consegue colocar esse conceito, né? que eu sempre digo, que num país como o Brasil, tão desigual, tão mais desigual do sistema ONU, tá? E que tem os desafios ambientais, né, que tem, né? A gente incorporar esse grande embate, tá? De forma organizada, enfrentamento à desigualdade e enfrentar a pauta do meio ambiente, é assim que a gente vai, entendeu, criar as condições e avançar para a construção de um país que seja inclusivo, né, que seja justo e que seja sustentável também do ponto de vista ambiental. Obrigado, meu líder, Enio Velho, entendeu, para mim essa oportunidade para conversar com a nossa guerreira Rosa Neide, né, que vai estar coordenando a gente aí lá no Pantanal, e com o nosso guerreiro Célio Moura lá dos Tocantins, lá do Bico do Papagaio. Obrigado. Também gostaria de agradecer ao líder Enio pela oportunidade
pelo despreendimento numa semana onde o país inteiro está envolvido com articulações políticas, com as convenções, mas o líder tomou a iniciativa rápida de que a nossa bancada pudesse organizar a comissão externa, a diligência, para vir ao Pantanal. Eu quero aqui repetir uma frase de um ambientalista que se pronunciou hoje à tarde numa audiência pública aqui no Estado, que ele disse: temam menos a morte do que a vida insuficiente. Então, é como se a vida insuficiente ir morrendo aos poucos. Então, desde que esse governo negacionista entrou, ele começou a realmente colocar a ciência fora do comando do país. É como dá para comandar o país conforme eu penso, né? Como se fosse o fundo do quintal da casa de alguém. Eu mando no fundo do quintal, então eu mando num país inteiro, continental como o nosso, com mais de 200 milhões de habitantes, com a diversidade que o Brasil tem, uma pessoa que nega a ciência, faz o achismo à direção do seu governo. Então, nesse sentido, o Partido dos Trabalhadores tem se esforçado, como a gente sabe, a nossa bancada tem se debruçado, junto com tantos outros, que neste momento de impacto contra a vida, se levanta e diz não. Então, vir aqui a Mato Grosso é dizer não à tragédia que está acontecendo no Pantanal e fazer desta tragédia um guia para que a gente melhore a legislação, cobre de quem tem que ser cobrado. Hoje, Nilton, aqui na audiência pública, disse: vamos colocar o dedo na ferida, vamos mostrar de quem são as responsabilidades. Que aqui, Nilton, tem muita entrevista dizendo: ah, foram os indígenas, foram os minhoqueiros que atearam fogo no Pantanal. Então, sempre paga o preço os que têm menor condição econômica, né? Qual é a diferença? Os grandes não tem culpa nenhuma. Quem tem culpa são indígenas, são caçadores de minhoca para pesca, são essas pessoas que colocaram fogo. Essas pessoas só preservam. Os estudos, inclusive, das duas universidades mostram que o fogo não começou nas aldeias e não começou entre os ribeirinhos, começou nas grandes propriedades. Então, é um momento que a gente tem, um rico momento, trágico sim, mas um rico momento para que a gente possa reconstituir caminhos e dar respostas. Muito grata, Célio, você é um grande companheiro, você é um parceiro, a gente tem grupos comuns aqui, Araguaia, região Araguaia, que é parte do Tocantins, parte do Mato Grosso, a gente faz divisa de estados e tem coisas muito comuns, e você é um grande parceiro na defesa da vida, da justiça social e do meio ambiente. Já disse, Nilton é meu professor, tem hora que é meia-noite, eu vejo que é meia-noite em Mato Grosso, mas é uma da manhã em São Paulo, quando eu vejo, já passei uma mensagem para o Nilton, quando eu vejo, ele está respondendo. Então, assim, se eu não durmo, ele não está dormindo também. Isso nos aproxima na dor, eu acho que a gente se aproxima mais, e a gente faz da casa comum a nossa morada, e a gente está lutando para que ela seja melhor. E Enio, meus agradecimentos a você, sei que você não vai estar aqui no Pantanal, como o Célio não está, mas indiretamente vocês estarão, porque, e você, Célio, está na comissão externa e vai ajudar com a parte jurídica, fazer as cobranças, organizar o relatório. Muito obrigada, Enio, estamos juntos, logo na segunda-feira daremos retorno do que está acontecendo aqui, vamos trabalhar muito para fazer o melhor para o nosso povo. Eu queria aproveitar também, depois de ouvir essa brilhante pantaneira, conhece o Pantanal, conhece o Mato Grosso, conhece de tudo. Primeiro na educação e agora no meio ambiente. E ela foi essencial para aquela criação dessa comissão externa criada pela Câmara dos Deputados. Dizer ao nosso líder, ele, que na sua liderança, ele pegou as duas maiores crises do Brasil. A crise sanitária e agora a crise ambiental. Mas, mesmo assim, ele mostrou a sua capacidade de articulação, né? Estando sempre buscando criar mecanismos para que a gente possa combater esse desastre monumental que está acontecendo no nosso Brasil. O Pantanal em chama, a nossa fauna e a nossa flora sendo dizimada, né? Os quilombolas, os índios, tendo suas áreas invadidas,
ou morre do fogo ou morre da pandemia. É? E eu não poderia também agradecer o nosso companheiro, esse guerreiro chamado Milton Tato. Para mim, um dos ambientalistas mais completos que nós temos no Congresso Nacional, na Câmara dos Deputados. Preparado, quando ele fala, as pessoas sabem que tem conhecimento de causa, tem o respeito do povo brasileiro, das academias, das universidades, é uma referência nacional na luta ambientalista. E eu me orgulho demais por ser uma amazônida, por morar lá no Bico do Papagaio, na região do sul do Pará, norte do Tocantins, onde o fogo e a pistolagem sabe ou você morre de incêndio, morre de coronavírus ou entra no chumbo do agronegócio. Mas, graças a Deus, com pessoas como vocês, lutadores do povo, com essa bancada forte, corajosa, comandada por esse paranaense brilhante, eu tenho certeza absoluta que essa comissão externa, criada pelo Partido dos Trabalhadores, sob o comando aí da nossa frente ambientalista, a Comissão de Meio Ambiente da Câmara também, que tem um papel fundamental, sem sombra de dúvida, será este relatório que irá direcionar quais serão os caminhos que nós vamos tomar nos próximos dias e evitar que o ano que vem novamente aconteça a mesma coisa. Repetindo, lá atrás, no começo do ano, nós dissemos que esse ano teria uma catástrofe de desmatamento de queimadas na Amazônia. E, infelizmente, não foi só na Amazônia, foi no Pantanal e também no Cerrado, no Centro-Oeste brasileiro. Um abraço, companheiros, muito obrigado por essa oportunidade, parabéns à Câmara dos Deputados, nosso Partido dos Trabalhadores, por dar-nos essa oportunidade para falar com pessoas que conhecem realmente da situação ambiental que passa o povo brasileiro. Obrigado, Célio, quero agradecer a todos vocês três, Célio, Rosa, Newton, foi um prazer compartilhar com vocês esse breve período. Para vocês, internautas que estão nos assistindo, muito obrigado também. Dizer para vocês que agora vocês vêm porque é uma honra ser da bancada do PT. É só analisar a nossa companheirada, que aí você vê o motivo de nós parlamentares sempre olhar com muito orgulho a bancada. É uma bancada não só combativa, de esquerda, comprometida, mas todos têm uma história que nos fortalece muito. E a história de cada um transforma-se num todo, consolida num grande bloco que tem feito a mudança desse país, não só na bancada da Câmara, no Senado, como o nosso partido como um todo. Afinal de contas, no final, né, quem defende o PT é você. E, por fim, quero convidar a todos, segunda-feira, dia 21, às 10 horas, vai ser a apresentação do nosso grande programa, nosso projeto de reconstrução nacional. O Partido dos Trabalhadores, novamente, depois de muito tempo, vai apresentar um projeto para o Brasil, dentro dessa crise que vivemos, mas mais do que isso, onde queremos chegar. Muito obrigado a todos, uma boa noite e vamos à luta. Um abraço.